quer que morra. Você não quer que os macacos se mordam. Isso aqui é o seu espanto, a sua admiração, e aí você usa um ponto de exclamação. Hoje em dia, tão usada quanto a frase exclamativa, talvez até mais, é a frase interrogativa exclamativa. Exclamativa. O que é a frase interrogativa exclamativa? Indica que a pergunta foi feita com espanto. Por exemplo, se você diz assim, para o seu parceiro ou para a sua parceira, você vai com esta roupa? Quando você diz isso, dependendo da situação, digamos, é um jovem que usa uma tiara em vez de saia, tem muito isso. Aí o namorado diz, você vai com esta roupa? Interrogativa, exclamativa. E ela tem dois sinais de pontuação. Tem que usar os dois. Então, o sinal de pontuação da frase exclamativa, olha só, sinal de pontuação. Sim, porque ela é interrogativa e exclamativa. Então, o sinal de pontuação é igual a ponto de interrogação e ponto de exclamação. E ponto de exclamação. Os dois. Então, para a frase ser interrogativa e exclamativa, você tem que ter dois. Certo? Finalmente, a letra E, nós temos a frase optativa. Frases optativas. O que são isso? A frase optativa indica o desejo do falante. Indica o desejo do falante. Por exemplo, Deus te ilumine. Sinal de pontuação da frase optativa. Ao ponto de exclamação. Normalmente é o ponto de exclamação. Mas você pode substituir esse ponto de exclamação também pelo ponto final, desde que fique claro o desejo. Quando eu digo Deus te ilumine, eu posso dizer sem exclamar, posso dizer exclamando, mas é um desejo meu. Pode até ser que Deus me ilumine, mas eu desejei que ele assim o fizesse. Por isso que ela é chamada de frase optativa. E a última das frases, olha para aqui, a última das frases é imperativa. É a frase imperativa. De ordem, pedido, conselho. A frase imperativa também conhecida como frase das esposas indica ordem, pedido ou conselho. Indica a ordem.